Gente, vamos lá. A gente vai começar por esta que talvez, agrade uns, desagrade outros. Mas quem, afinal de contas, decidiu o que vai acontecer é quem está na administração. A gente, às vezes, gostando ou não, criticando ou não, achando que ficou no prejuízo ou não, pouco se resta fazer. Vamos lá. Em um vídeo divulgado ontem, o prefeito de Maringá, Ulisses Maia, aparece divulgando shows e confirmando que a Maringá Encantada desse ano será mesmo lá no Eurogarden. No dia 15 de novembro, a partir das 20 horas, acontece a abertura lá no antigo aeroporto com o tradicional acendimento das luzes e a chegada do Papai Noel. E o show de abertura será no dia 16 de novembro, às 9 horas da noite, com o Lulu Santos, no estacionamento do terminal urbano, que fica ali na Avenida Tamandaré. E a virada de ano também, no dia 31 de dezembro, com o show da virada, a banda Fala Mansa, também na Avenida Tamandaré, certo? Ali no estacionamento do terminal urbano. Tentamos, no portal da Transparência, encontrar valores para trazer com detalhes para vocês o que acontece nesses shows aqui em Maringá. Portanto, show de Lulu Santos no dia 16 de novembro e no dia 31 de dezembro, show da virada aqui na cidade com o Fala Mansa. Ainda não encontramos esses números no portal da Transparência. E Maringá está fazendo escola, porque com shows caros lá que vão acontecer do dia 16 a 20 de outubro, Sarandi Expo Show, show de primeira linha, ó, Zezé de Camargo e Luciano, no dia 18 de outubro, durante a Sarandi Expo Show. Em um vídeo divulgado nas redes sociais, o próprio cantor Zezé de Camargo, ele enviou um abraço para a comunidade local e confirmou a participação no evento. A Sarandi Expo Show acontece ali no Parque de Exposições Sarandi e promete ser uma atração para os moradores e visitantes. Vamos lá. Procuramos informações sobre valores aí no portal da Transparência de Sarandi. Por lá encontramos, sim. Portanto, o show de Zezé de Camargo e Luciano estaria custando para os cofres de Sarandi R$ 495 mil. Reais. Aí tem show de Bruno e Barreto, R$ 180 mil. Murilo e Romário, R$ 45 mil. Padre Ezequiel, R$ 60 mil. Show gospel com Juliano Som, R$ 80 mil. E aqui talvez a coisa que mais incomode: locação de palco e som, pouco mais de R$ 1 milhão de reais. O gasto total com shows dessa festa em Sarandi passa de R$ 1 milhão e 800 mil reais numa cidade de 120 mil habitantes, e todo mundo sabe, conhece bem, pelo menos quem é aqui da região, como funcionam as coisas lá em Sarandi. Portanto, shows e mais shows. Dia 16 de novembro tem show, depois tem show também em Sarandi, a partir do dia 18 de outubro tem Zezé de Camargo. É show caro e assim caminha a humanidade, com passos de formiga e sem vontade para abrir os trabalhos, falando uma frase do show da letra de Lulu Santos. Daniel Matos, eu já vou com você, porque essa é uma coisa que nós discutimos ao longo do ano aqui. E nós estamos encerrando o ano, encerrando mandatos, falando de shows. Shows caros, né, Paulo Caetano? Prefeito Ulisses Maia manteve a tradição de todo o seu mandato, né? E vai encerrar aí com o Lulu Santos e Fala Mansa. Claro que as opiniões são diferentes, muita gente concorda, outros não. O que a gente não concorda são os valores que são pagos, né, Paulo? Então são valores altos, são valores que poderiam ser aplicados. A gente precisa saber se é fonte mil, se é um recurso já destinado para esse tipo de situação, porque são valores consideráveis. E aí em Sarandi também, o Volpato, que passa pela mesma situação do Ulisses, não, já cumpriu dois mandatos, não conseguiu fazer o sucessor e vai terminar ali o mandato com esse gasto. E o que mais chama atenção é a alocação do palco por R$ 1 milhão. Então quando a população escuta esse valor, se assusta, porque são muitas as outras necessidades, muitas são as outras coisas que faltam na cidade do que show. Claro que todo mundo gosta, todo mundo precisa se divertir, todo mundo é um show bacana, Zezé de Camargo e Luciano, cantores renomados nacionalmente, para Sarandi, é muito bacana isso, mas precisa ver se é a prioridade. Precisa ver se esse dinheiro não faz falta na saúde, na educação, em outra situação que seria mais emergencial. Claro que se for um dinheiro que já tem que gastar com show, já está lá no orçamento, a verba carimbada, aí não tem muito o que se fazer, porque já é um orçamento do outro ano.
Agora, se é fonte mil, se é recurso livre, aí sou contrário, acho que tem outras prioridades para se gastar esse dinheiro, que é muito. Com 1.800.000 daria para fazer muita coisa. E aí, comparado com a festa de Sarandi do ano passado, essa festa de encerramento de mandato do Volpato é muito mais, né, robusta. No ano passado só veio Ícaro e Gilmar e outras duas duplas mais simples. E esse ano ele resolveu gastar e gastar bem. Edivaldo Magro. Só lembrando que esses shows são alusivos ao aniversário da cidade e marca também a inauguração do terreno da área, onde vai ser o parque de exposição de Sarandi. Então, tem alguns elementos que não justificam, mas explicam, talvez, o investimento feito pelo Walter Volpato nessa última festa da gestão dele. Nem entro no mérito da gestão. Mas, assim, eu faço um recorte mais exclusivamente em relação ao custo do palco. Eu acho que precisa entender um pouco porque é um valor tão elevado em relação a essa estrutura. A gente sabe que esses cantores nacionais, principalmente do porte, do Zezé de Camargo e Luciano, em que pese as dificuldades que já está tendo de cantar em algumas situações, eles são muito exigentes em equipamentos e especificamente em relação ao palco. Vem todo um raid, chamado raid técnico, né, onde vem todas as especificações. Então, são muito exigentes com relação a isso. Mas há que se entender que é um valor bastante alto. Agora, Maringá já simplesmente fecha o ciclo com shows dessa envergadura, né? E eu acho que até o Liz termina o show, termina uma dele com uma banda bem assim, expressiva, né? O Fala Mansa, aí pode ficar até... Até o próprio nome, assim, né? Já é o Fala Mansa. Mas assim, acontece exatamente num local, Paulo, aí também é um recorte, onde nunca se deu a destinação certa, o que foi, era para ser feito daquilo. Com o Silvio agora, talvez ele retome aquele projeto, né, Ângelo? Que acho que ali eram duas torres que ia ser construído naquele local onde é aquele estacionamento. Não está no plano de compromisso. Não, não está, só para colocar assim que poder. É que nunca foi usado para nada ali até agora, não sei, para estacionamento, entendeu? Agora, né? E agora vai ser feito um show ali. Então, ao longo do tempo se discutiu tanto aquela destinação. Mas enfim, eu particularmente não sou contra esse tipo de gastos, não. Não sou mesmo. E eu só acho que alguns cachês são altos demais. Eu cito aqui o Raça Negra. Esse é o show da maior cachê da história do Raça Negra. Eles vão ganhar um busto em Maringá, vão ganhar uma estátua, alguma coisa desse tipo, né? Porque o valor foi absurdo. Mas eu defendo, as pessoas merecem um show. Normalmente as pessoas não têm acesso a esse show, né? Se tivessem que pagar, não ia ser barato. Mas também tem que modular sempre o custo. E considerar que, claro, tem sempre outras demandas. Se a gente for colocar, né, desse tipo, aí do antes do bastidor, eu vi, dava para construir X casas populares. Eu não sei qual que é a percepção que as pessoas têm de casa popular. As pessoas querem construir aquelas casinhas de 27 metros para as pessoas, né? Aí dá para construir, mas as pessoas merecem mais que isso, viu, Paulo? Segue aí, Paulo. Bom, se a gente na verdade, elas merecem voltar para casa e não ter casa, né? Segundo você, né, show, Paulo? Né? As pessoas têm casa, todos têm casa em Sarandi. Eu sei que você tem não esse preconceito. Não, não. Mas você fez assim, com uma certa... Há um certo preconceito, sim, não, Paulo. Pelo contrário. Eu quero te ouvir também, porque, de fato, há críticas e há gente que gosta. Houve na campanha a gente que fez até pesquisa para saber se show era legal ou se não era. O que você tem para dizer sobre isso? Bem, realmente houve uma pesquisa qualitativa que mostrou que os gastos com shows são a segunda reclamação da população. São gastos pontuais, mas não deixam... O Edivaldo quer saber de quem que é a pesquisa. Pesquisa do senhor Ricardo Barros. Falta pudor para prefeitos de Maringá. Falta pudor para prefeitos da cidade, da região, porque estamos em último ano de mandato. Antigamente não era assim, as pessoas cuidavam do dinheiro... Você não imagina, o dinheiro não é meu mesmo, né? Antigamente os prefeitos não pensavam assim. Vamos torcer para que Zezé de Camargo não esteja bêbado, como estava há duas semanas no show do Gustavo Lima, que é um mau exemplo para quem for assistir, tomara que ele seja ação, já que não canta nada mesmo. Em relação a palco, Paysandu fez um show gospel, uma atração, cantor católico e uma menina evangélica, e gastou só com palco mais de R$1 milhão. Uma festa pequena também. Então, me parece que há algo muito estranho nisso,
que merecia uma atenção especial das autoridades. Deve ser o mesmo fornecedor. Você vai falar a mesma empresa? Deve ser a mesma empresa. Boa, boa essa. Em relação ao Maringá, é encantado, não precisa nem dizer, uma surpresa tremenda que aconteça o show do Lulu Santos lá, né? Ainda mais que agora gastaram mais de 5 milhões e 200 com a locação de material para iluminação do palco. O palco vai vir ainda. O local te surpreende da Maringá Encantada, não? Eu acho que ainda tem, tem terreno para vender lá ainda. Eu acho que não me surpreende, obviamente, não. Porque toda essa administração passou ao longo de um ano e meio, só fazendo propaganda do Eurogarden. Imagino que seja assim, de livre e espontânea vontade, né? Porque os outros, Maringá é uma cidade que tem mais de 100 bairros, 100 e poucos bairros, né? Acho que algum desses merecia uma atenção especial. Alvorada, talvez. Alvorada, que está lá reclamando de um monte de coisa. Pergunta para o Tadeu Bento França, ex-deputado federal. Ele recebe as reclamações do Jardim Alvorada. Parece que elas não conseguem chegar na prefeitura, né? Nem sei se tem agora tem vereador representando Alvorada, né? Fogueteira. Se foi eleito, ele mora lá no Mandacaru. De qualquer forma, é dinheiro público. Dinheiro público deve ser tratado com parcimônia. Tudo bem, faz parte, show, beleza. Mas o exagero é algo que em época que a gente reclama de coisa simples, né? Coisa muito simples, ela machuca. Eu acho que o pessoal devia ser, como, né, nessa parte pelo menos, igual aos prefeitos anteriores, que cuidavam, me parece, melhor do poder público, bem melhor do dinheiro do contribuinte.